know it don't show, but I'm falling. Cigarette smoke, sick from drinking. Baby, don't think I will save you, but I'll tell you the things we can do if you give in. There is nothing to be broken. Hear this moment. Bom dia, bom dia. Eu sou Mayara Bobson e hoje eu vim passear em Natal, Rio Grande do Norte. Este destino que é um verdadeiro paraíso, que é sinônimo de mar verdinho, de praias maravilhosas e também de hotéis, de resorts com muita estrutura. E a nossa viagem durou aproximadamente 6 horas, né? Com a conexão, que a gente fez conexão em Brasília. A gente chega aqui no aeroporto de Natal, que não fica em Natal, né? Fica numa cidade vizinha. E o transfer levou aproximadamente 50 minutos, o transfer até aqui. A gente veio de transfer porque a gente é musa do fino, a gente tá aqui para a festa da empresa do Ti, né? Esses primeiros 3 dias vai ser a festa aqui nesse resort. Mas se não, teremos que ter pego um Uber, né? De lá até aqui. Nós vamos nos hospedar no Sers Resort. Ele fica aqui na Ponta Negra, que é a principal praia, né? O principal polo turístico da cidade de Natal. Daqui a gente tem visão do Morro do Careca, que é o grande cartão postal de Natal. Nós vamos mostrar toda a estrutura desse resort para vocês, vou mostrar as refeições. A gente escolheu a suíte. Qual é a suíte, produção? Suíte Senior. A executiva a gente vê daqui, que tem a piscina aqui. Mas, né, se tivesse alguém ali, a gente tava vendo, né? Nós tava vendo tudo, nós tava vendo tudo. Executiva Suíte Junior, que tem essas piscinas aqui. Mas o resort, vou dizer que tem uma piscina lindíssima, né? A gente vai lá embaixo na piscina do resort. E o vento não. Mas é bom também usar o vento. É a. Como é que é do Titanic lá? A Rose. A Rose. No vento. Sé que tu estás arrepentida por los momentos que perdi al lado tuyo. Solo contigo, mi amor. Extraño tus labios y tu mirar. El morena hermosa, olor de mar. Oye, então, este é nosso quarto. Nós ganhamos morangos com chocolate e uma champanhe. Champanhe não, né, amor? Espumante brut. Isso não é todos os quartos, né, amor? Acho que é porque a gente tá nesse quarto especial, nessa suíte, a gente ganhou. E aqui nós temos o banheiro 01, que tem chuveiro, né, e patente. Aqui, na ala 2, nossa cama, essa cama, bem bonita, né, bem grande. Closet, eu amei o closet. Acho que nunca ficava em hotel com closets, né? A gente sempre espalhava as bagunças pelo quarto inteiro. E agora não, né? Agora temos um closet para Inclusive, esconder as bagunças. Estão tudo ali. Tem a sala de visita, né? Quando alguém vier, pode as pessoas não ver o nosso quarto. Ai, que chique, viu, sabe? Tem sala de visita. Né? Muito chique, muito chique. Aqui o banheiro 02, que tem chuveiro com banheira. E bancada, muito bom, espelho pra se maquiar, né? Espelho pra se maquiar é bom. E a nossa varanda, com nossa jacuzzi, com nossa vista. Bem legal, bem legal. Estou bonita. Tudo para você. Você e meus seguidores.
El amor en ti encontré. Tú me pones feliz, eres tremenda mujer. A veces el camino. Love you now. Agora a pessoa já tá assim, meio descaracterizada, né? A gente entrou na água. Esse mar é incrivelmente quentinho, mas ele é bem forte, muita onda, a gente tomou altos caldos. E bom que não tá filmado. E aqui, né, essas cadeirinhas são do hotel, do resort. Eles colocam aqui na beira da praia, na maré baixa, né? Porque quando sobe, agora de tarde, sobe a maré. Já a faixa de areia some, né? On a run from my given disaster. Speed away from the holy mind. O hotel é bem bonito essa parte da piscina ali, do bar que é dentro, né, da piscina. Hoje a gente jantou no restaurante que é o Potiguar, que chama aqui, que é o restaurante assim, que é buffet, o mesmo que a gente foi no almoço. A comida é toda muito boa, não é, amor? Tá gostando da comida? Do Potiguar que a gente foi, era bem bom o buffet, assim, tem muita variedade, né? Então é isso, gente. Acabados, cansados. Having dreams in a dream, I wonder why I carried on with the things that made you lose your mind. There's a way I can undo what I've done. Can we be strangers again, start fresh like a... Bom dia, bom dia! Cá estamos na frente do Morro do Careca, o grande cartão postal de Natal. Ele fica uns 4, 5 quilômetros do nosso hotel, até dava, né? Dava pra vir caminhando, amor? Não, a preguiça não deixou e a gente pegou um táxi, né? Você pode pegar um táxi, um Uber, é muito rápido. Chegamos aqui, tem muitas barraquinhas, né? Cadeiras, guarda-sol, muitas, ó. Você pode escolher em qual ficar. E aqui o mar é um pouco mais tranquilo, porque forma essa baía. Então tem ondas, mas são ondas mais fraquinhas, né? Que lá na frente do resort, vou dizer, tomei cada caldo ontem lá no resort. Mas é super bonita aqui essa vista, né? Da montanha. Você não pode subir, ela é protegida, né? Por lei, há alguns anos não se pode subir e fazer passeios aqui. Mas a gente curte a praia, curte a vista. That I don't wanna be your girlfriend. Maravilhosa. It's alright. It's a wild ride. Taking me high. Put me on fire. When I'm with you. A gente adora ficar aqui na nossa sacada. Durante o dia a gente fica pouco, né? Estamos aproveitando o hotel. Mas de noite, sabe quando já jantou, já fez tudo que tinha pra fazer? Mesmo que tá tarde, a gente tá cansada, a gente vem aqui, deita na jacuzzi um pouquinho. E olha esse céu mega estrelado, essa lua, coisa mais linda, assim, super romântico, gente. Eu recomendo muito. Se você vier,
ficar aqui na suíte do jacuzzi ou nessas suítes das piscinas, não deixe de admirar este céu estrelado, que é muito lindo. E agora, nós vamos ir fazer nosso passeio de buggy. Já está quase na hora que vai para as dunas de Genipabu e vamos ver um pôr do sol. Estamos ainda na dúvida se vamos fazer o passeio com emoção ou sem emoção. Tem essas duas opções. E eu vou deixar o contato do nosso bugueiro aqui embaixo para vocês, né? Para quem tiver interesse, ele me foi muito bem recomendado. Lune, Ricky Baker, próximo destino, la galaxia. Le gusta el roche, le gusta tanto. Então, a nossa primeira parada do passeio foi aqui nas praias urbanas de Natal. Tem a praia de Miami, que foi, né, dado esse nome, apelidado dessa forma, na época que os americanos vinham muito pra cá, né? Mais ou menos na época da Segunda Guerra Mundial. Tinha muito gringo aqui, eles apelidaram de Miami. E aqui tem o letreiro de Natal, para quem interessar tirar fotinhos. Hasta que haga calor. E aqui é o local onde temos os prédios, os grandes prédios na beira-mar. É o único local de Natal que temos isso. Stepped into my life, such a magic feeling. We tore down my walls. I wish I could go back. E daí, amor, tu acha que tem que preparar o coração pro passeio? Tem. Tomar um Ribotril. É com emoção mesmo. As famosas dunas de Genipabu. Temos este visual aqui, visual da lagoa de Genipabu. Tem muita vegetação, né? A vegetação nas dunas é tudo cajueiro. E agora então a parada na praia de Genipabu. Esta praia que vemos aqui, este visu. E logo ali embaixo tem o Bar 21, ali junto com os coqueiros. É um bar famoso, que já foi capa de revistas. É o cartão postal aqui desta praia. E aqui nessa parte das dunas de Genipabu, que nós temos uma vista muito legal do pôr do sol. Apesar de estar com bastante nuvens hoje, mas conseguimos ter uma vista de pôr do sol. Tiramos umas fotinhas muito legais. Vou botar aqui para vocês, para servir de inspiração, que eu adorei essas fotos de dentro do buggy, olhando o pôr do sol. Lembrando que nossas fotos e todas as nossas viagens estão em tempo real sempre nos stories do Instagram. Eu sou @bobsimaia no Instagram. Ou eu vim passear, você também nos encontra, né? Escrevendo eu vim passear na caixinha de busca do Instagram. E espero que vocês nos acompanhem por lá também. E aqui com essa vista linda, nós encerramos este passeio de buggy. Daqui a pouquinho já voltamos para o nosso resort e vamos mostrar a nossa janta hoje para vocês. Para jantar nessa noite, escolhemos o restaurante Mangai. Ele tem um ambiente super legal, todo no clima Lampião e Maria Bonita. Comemos um prato com camarão maravilhoso, porque como você já deve saber, o Rio Grande do Norte é a terra do camarão.
Outra opção de restaurante muito bem recomendado na Ponta Negra é o Camarões, dito como o melhor da cidade para muitas pessoas. Aqui no Mangai tem buffet livre e pratos à la carte. Seguem alguns preços de pratos para duas pessoas. A comida estava ótima, já anota aí essas dicas de restaurantes para quando quiser jantar na Ponta Negra. Girl, I see your face everywhere, and I'm going out to be there. If everything reminds me of you, I can't take no more. Bom dia, bom dia! Agora vamos lá dar uma olhadinha no café da manhã do hotel. Nós, como estamos na suíte, né, esses quartos de categoria diferenciada, a gente ganha o café da manhã, dito VIP. Então, vamos conhecer o café da manhã VIP do Sars Resort. Vem junto! Put your arms around me, put your faith in me, put your love on me. What you need from me, need your love on me, put your love on me. E o café da manhã, Chapeuzinho? Gostou? Muito bom, gostei. Era que bom? O quadro deles era delicioso. Deles faz tapioca, omelete, ah, né? E tem espumante com morangos. Com moranguinhos, chique no último. Bem legal, bem gostoso. Hoje nos despedimos do Sars e da Ponta Negra. Vamos em direção à Pipa, que nossa próxima estadia é em Pipa. Mas antes, né, no caminho, nós viemos fazer os chamados passeios da parte sul de Natal, que inclui o maior cajueiro do mundo, inclui Lagoa de Arituba, inclui a praia de Camurupim. É isso? Camurupim. E a gente parou aqui porque eu achei bonitinho esses guarda-sóis, assim, de palha, né? Essas cabaninhas. E como é o nome, amor? Eu vou filmar ali pra vocês. O lugar é simples, né? Super simples, assim. E o nosso objetivo é chegar nessa praia de Camurupim, porque dizem que ela teria umas piscininhas naturais, uma água um pouco mais calma. Então vem junto para esses últimos passeios do vídeo de Natal. Vai. Pulou. Deu certo. Don't wanna play games up with the moves. Don't wanna meditate, girl. But you, it's hard. E aqui outra parada famosa desses passeios da Zona Sul, que é a Baía dos Golfinhos, onde temos esse mirante super bonita, né? Toda a vista de falésias e da praia. E aqui, dependendo do horário do dia, dependendo da época, você pode dar a sorte de ver os golfinhos. Chegamos então na praia de Camurupim. Eu adorei essa água, super paradinha, super calminha. Ela tem toda essa barreira, né, de pedras. Não sei se são corais. Acho que são pedras mesmo, não são corais. Ela tem toda essa barreira. E assim a água fica, né, aqui paradinha, como uma grande piscina natural, né, sem onda nenhuma. Você pode tomar banho bem de boa nessa água quentinha, e a maré ainda está baixa, né, à medida que vai subindo, a maré, né, ultrapassa o muro. A gente escolheu aqui um restaurante que é o Oásis do Mar,
porque ali tava mais calminho, sentia menos gente, um pouquinho menos barulho com o vizinho. E a gente vai pedir um camarãozinho pra comer e depois tomar um banho de mar aqui, neste mar maravilhoso. A água é muito boa, muito quentinha. É boa, amor? Bem boa. De molho algumas horas. Muito boa essa água. E agora já vamos em direção à Pipa. Essa parte aqui fica um pouco distante de Natal, né? Esses passeios do Litoral Sul são em outras cidades. Cerca de 30, 40 minutos de Natal. E agora nós temos mais 1h15 de viagem até Pipa. E lá nós vamos iniciar um novo vídeo, nós vamos ficar no hotel, coisa mais linda lá em Pipa, nós vamos mostrar dois hotéis pra vocês. Então, continue acompanhando aqui no canal, nos acompanhe no Instagram também e até mais! Tell you to